Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje nós vamos fazer um unboxing aqui, né? Vamos abrir uma medicação, é um vídeo que vocês gostam, que é sobre o rinossoro de alto volume. É uma medicação do Laboratório Farmasa, da Manter Corp, tá? Nós vamos abrir aqui junto com vocês, tá? Essa aqui é uma amostra grátis e ele vem aqui, ó, com uma caixinha e a garrafinha famosa, né? E alguns sachês, né? Esse sachê é bem interessante. Ele transforma a água filtrada que você vai colocar até o volume aqui, nesse caso aqui de 240 ml, você acrescenta o sachêzinho aqui e vai transformar a água filtrada em soro fisiológico. Como é que usa? Então, imagina vocês que está aqui cheinho de soro. Nós vamos pender a cabeça para o lado, de boca aberta, porque estando de boca aberta ou com a língua no céu da boca também serve. Você não vai ter essa sensação de sufocamento. Você não vai... O soro pro ouvido nem vai ficar escorrendo para a garganta. Então, é só abrir a boca e pender a cabeça para o lado. Você encaixa o soro e aperta suavemente. Não é forte. Se apertar isso aqui forte, vai 5 metros de longura. E aí você tem aquela sensação de sufocamento, né? Eu já vi muita gente fazendo os filhos e a primeira pergunta que eu faço é: você já fez em você? Então faça, você que é mãe, em você antes, para ter a mão e para ter o peso da mão de apertar suavemente isso aqui. Então suavemente você aperta e ele vai sair do outro lado. Tá bom? Depois você lava do outro lado. Em geral, com 240 ml, cada apertadinha dessa dá para você fazer, né, uma lavagem. Então dá para fazer 4 lavagens com o mesmo pacotinho. Você já tinha ouvido falar da lavagem nasal de alto volume? Você já fez lavagem nasal? Sabia como é que se faz a lavagem nasal? Já tinha visto essa garrafinha? Essa garrafinha do Rinossoro não é novidade. Né? É mais uma marca aí que está no mercado, uma marca conhecida e que funciona muito bem. Um abraço, fiquem com Deus. Deixe aí nos comentários se você já fez a sua lavagem nasal.